Oi, gente, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, gente. Como vocês puderam ver, mais um vídeo de teoria sobre crossovers, tá? Eu tinha feito esse roteiro aqui de vídeo faz tempo, juntei os arquivos aqui faz tempo para esse vídeo aqui ter saído semana passada, gente, mas eu fiquei com preguiça de editar, então talvez hoje a preguiça não role, né? Não queira me atacar, esse tipo de coisa. Então eu vou, com fé em Deus, eu vou editar esse vídeo aqui. Vai estar saindo para vocês um vídeo, no caso, como vocês puderam ver pela thumb, eu vou teorizar a respeito do crossover, do Persona e tudo mais, né, gente? Como nós sabemos, né, o Persona vai chegar em agosto, né, mês que daqui a 2 meses, né, no final dessa season provavelmente. Ainda falta, né, anunciar direito como é que vai rolar isso aí, né, porque eu fiz meus cálculos e a season vai acabar em julho, mas enfim, gente, isso aqui já é outra história, tá? No vídeo de hoje eu vou teorizar o que eu acho e o que eu achei interessante falar sobre o Persona e tudo mais, tá? Então, conforme o vídeo, eu vou me explicando do porquê que eu vou fazer teoria sobre especificamente esse Persona aí que tá aparecendo pra vocês. Porque a gente sabe que o Persona 5, né? No 5 não é à toa, tem várias Personas. Então, vou estar aí falando pra vocês o que que eu acho, o que que eu desacho, e explicando pra vocês que não sabem o que que é o Persona, o que que é, né? Oi, gente, do futuro passando aqui rapidinho, só pra dar um recado, tá? Só vim avisar aqui vocês que nesse vídeo aqui eu vou teorizar a respeito do crossover que vai ocorrer, né? Do IDV com o Persona. E vou pedir pra vocês que relevem um pouco o que eu vou estar falando no vídeo, tá, gente? Porque eu estava realmente, como eu falei, como eu vou citar aí no vídeo, eu estava no Macau com os meus amigos e a gente encontrou esse outro Persona, né? Que é o Persona 5 The Phantom, que faz parte do universo do Persona 5. Enfim, eu realmente acreditei que ele poderia ser um candidato a ser utilizado como base pra algum crossover e tudo mais. Mas provavelmente ele não vai ser utilizado, até porque no próprio trailer de anúncio do crossover eles aparecem Persona 5 Royal, então a NetEase vai dar um jeito aí de inserir o Persona 5 Royal pra fazer alguma coisa ali, e por mais que as coisas podem mudar e ser diferentes daqui pra lá, porque tudo em si tá no mesmo universo, eu só tô deixando aqui meu recado pra provavelmente, eu vou errar muito nessas teorias, mas enfim, como eu fiz um roteiro, como eu gravei, como eu editei, eu não posso jogar esse conteúdo fora, tá, gente? Então, por favor, divirtam-se com o vídeo e relevem o que eu tô falando, tá? Beleza? E é isso. Então, sem mais enrolação, gente, bora pro vídeo. Persona, né, segundo a Wikipédia, é uma série de jogos de RPG desenvolvidas e publicadas pela empresa Atlus. Atualmente, né, a Persona é propriedade da empresa Sega, né? O Persona, né, é um spin-off de uma série de jogos chamada Shin Megami Tensei, que também é da Atlus, né, essa empresa aí que é responsável pelo Persona. Mais especificamente, tá, ele é inspirado no Shin Megami Tensei original, né, de 1994. Shin Megami Tensei If, né, só pra deixar mais claro aqui. Eu não consegui encontrar o autor ao certo do Persona, né, quem foi que teve essa ideia por trás, quem foi que criou e tudo mais. Mas aí quando eu pesquisei, eu encontrei esse senhorzinho aí chamado que é o Shi Meguro Shoji, né. Shoji Meguro, né? Ele é um compositor, é um guitarrista, designer de videogames japonês e tudo mais, tá? Ele é ex-funcionário da empresa de jogos Atlus e ele é muito conhecido por ter trabalhado nas séries do Shin Megami Tensei e do Persona. Então vou estar jogando aí um pouquinho os créditos pra ele, né? Mas é muito provável que muitas outras pessoas estejam responsáveis e trabalhando por trás do Persona, né? Porque é uma série muito longa de jogos e às vezes até o próprio criador em si nem toca direito numa série de jogos depois de vários e vários lançamentos, né? Só a empresa mesmo enrolando aquilo ali, como é que eu posso dizer, ordenhando essa vaca, né, e tudo mais, pra fazer uma série de jogos ali por trás, né, gente, quem diria o Resident Evil, aí já estão até teorizando que vai ter um 8, 9, enfim, esse tipo de coisa, mas eu não consegui encontrar o autor ao certo e vou estar deixando os créditos aí pra esse Shin Meguro Tensei, porém, provavelmente tem muitas outras pessoas que estão por trás do Persona, né. A música dele, né, abrange vários gêneros, como rock, música eletrônica, J-pop, jazz, sinfônica. O Meguro também projetou outros jogos indies e foi diretor criativo dos remakes do Persona e Persona 2 para o PSP. A série Persona, né, gente, ela é muito numerosa em seus lançamentos, né, e relançamentos, quanto foram trazidos aqui, tem vários jogos do Persona. Sendo que todos os jogos da franquia principal já tiveram edições melhoradas, todas modificando aspectos do jogo ou adicionando novos momentos na jogatina, né. O Persona, né, gente, atualmente ele é anime, mangá, novel, jogo, filme, live action, peça de teatro, concerto musical, torradeira, enfim, né, gente, Persona, né, desde a sua criação é uma coisa assim que faz muito sucesso, então é bem capaz, como eu falei pra vocês aqui, deles ordenharem bastante essa vaca e atirarem pra todos os lados, enfim, com esse tipo de aprofundamento e tudo mais a respeito de fazer filme, jogo, live action, novel, tem todo tipo de Persona que você possa imaginar, né. Dos jogos principais que a gente pode citar do Persona, tá, gente, a gente tem o Megami e Bunoroki Persona, né, o Persona 2 Innocent Sin, Persona 2 Eternal Punishment, Persona 3, Persona 4, Persona 4 Arena Ultimax, Persona 5,
e Persona 5 Strikes. Todos esses jogos, né, gente, foram os principais lançamentos a respeito de Persona até hoje, né? E como eu falei pra vocês aqui, o jogo também lança reedições, né? Lança edições melhoradas dos jogos que eles já lançaram, né? Pra nossa atual geração e tudo mais. Dentro do aprofundamento do Persona, a gente tem o Persona 5 Royal, né? Que foi usado como base, né? Pra parte 1 e pra parte 2 do crossover, né? E a gente tem o Persona 5 Defender, que no caso vai ser o foco aqui desse vídeo, tá, gente? Persona 5 The Phantom X, né, também conhecido como Persona 5X ou PS5X, né, é um jogo eletrônico de RPG baseado em turnos desenvolvidos pela Blackwing Game Studios e publicado pela Perfect World Games, caralho. É um spin-off, né, de Persona 5 que se passa em um universo paralelo e é oficialmente autorizado pela SEGA com aprofundamento ainda envolvendo a Atlus, né, que é a empresa dona lá do Persona. Ele foi originalmente anunciado sobre o pseudônimo de Codename X em abril de 2021. Assim como nas versões anteriores de Persona 5, o jogo está planejado para ser lançado no exterior a partir da Coreia do Sul, né? Podendo também ser lançado globalmente. Atualmente esse jogo, gente, ele tem versões tanto para iOS como para Android e também para computador, tá? Se tem para console também, eu esqueci de citar aqui, tá, gente? Não tava lá onde eu pesquisei. Provavelmente pode ter pra console aí, não tô sabendo, tá? Mas enfim, se tem pra console, tô citando aqui que eu só pesquisei e não encontrei, tá? Como é que funciona o jogo em si, né? No caso, especificamente o Persona 5 Defender X. As principais características do Persona incluem um grupo de estudantes como elenco principal, combates utilizando personas, né? Que são tipo manifestações físicas da psique e do subconsciente de uma pessoa, né? O tema geral da série é a exploração da psique humana e uma forma como os personagens encontram seu verdadeiro eu. Conceitos recorrentes, elementos de design da série baseiam-se na psicologia analítica nas personas psicológicas e nas cartas de tarô, bem como em temas e influências da religião, da mitologia e da literatura, não? Bem profundo isso aqui, né, gente? O site que eu tirei explicou direitinho, viu? Enfim, gente. O protagonista, né, da série intercala entre uma vida como estudante com seus amigos e às vezes ele luta no metaverso, né? Que é como se fosse um universo computadorizado e tudo mais, em que ele invoca as pessoas e luta em si contra inimigos. Ele vive aventuras, né, e tudo mais, se utilizando das pessoas, muito semelhante ao conceito lá do Persona 5. E aqui vem o motivo pelo qual eu especificamente quis colocar o Persona 5 Defender X. Eu sei que tinha gente comentando que provavelmente a NetEase vai usar o Persona 5 Royal pra parte 3, mas se a NetEase quiser fazer uma essência bonitinha como eles acham que eu vou fazer, eu tentei pesquisar lá no Persona 5 Royal, não encontrei outros personagens, né, que poderiam ser utilizados, porque tanto na capa como todo tempo é citado são aqueles 8 personagens principais lá que tem mesmo. Então não, como eu não encontrei outros personagens, eu pensei assim, que outro jogo do Persona poderia ser aprofundado. E aí, para reforçar mais a minha base de pesquisa, né, gente, a ideia veio de uma call de domingo que a gente tava jogando, né, gritando horrores, e a gente só falou, aí, gente, não seria legal se o Persona tivesse um crossover e tudo mais? Eu fiquei teorizando com os meus amigos, e meu amigo jogou esse Persona 5 Defender na roda. Eu pensei assim, gente, é literalmente tudo que teve nas partes da parte 2 do Persona. E como no Persona 5 Royal não tem mais outros personagens, tá, gente? Eu não encontrei pesquisando. Eu penso que talvez a NetEase use esse Persona, até porque ele vai ser lançado pro global. Então isso aqui é uma forma da própria empresa usar o nome do jogo, né, em si, pra que a NetEase divulgue ele, mais pessoas conheçam o jogo, mais pessoas queiram jogar. Enfim, gente, aquela coisa de sempre dar divulgação, tá? Também é uma coisa que eu não tenho certeza, tá? Mas eu ainda vou ver um vídeo explicando melhor isso, né? Mas parece que só o Persona 5 tem essa ideia de transformaçãozinha do Clube das Winx, né? Nos outros Personas eles invocam a Persona, né, que é o Pokémon lá deles, como eu tô falando com vocês, e a Persona luta por eles na luta, mas o personagem em si que tá invocando a Persona, ele não se transforma, ele não muda de roupa, não tem um negócio super bacaninho igual no Persona 5. Então eu vou continuar acreditando que o Persona 5 Defender vai ser usado como base, né, até chegar lá e quebrar a cara com as coisas mudando, né, gente? Mas enfim, é um vídeo de teoria, né, nem sempre eu vou dar certo, beleza? Agora falando sobre as teorias do crossover, né, gente, toda a minha teoria em si vai ser baseada nesses 4 personagens principais, já que eles são, os personagens principais são sempre usados como base, e no mais pra frente eu vou citar outros personagens que também tem nesse jogo, que eu creio que não tenham tanta relevância, mas também são utilizados como personagens pra jogáveis e tudo mais, tá? E tem a história deles e tudo lá mais, mas eu vou focar mais nas principais, tá? Beleza? Primeiramente a gente tem o protagonista, que o nome dele eu não encontrei, tá? Lá na internet, parece que, eu não sei se o nome dele a gente pode escolher antes de jogar, então eu coloquei vários pontos de interrogação aqui no meu roteiro, tá? O codinome dele, né? O nome dele de herói e tudo mais é o Wonder. A persona dele eu não escrevi aqui no meu caderno, aqui no meu roteiro, né? Porque eu esqueci de colar aqui, mas vai estar aparecendo na tela pra vocês, tá? Ele é um menino, sim, ele é um menino, tá? Ele é do segundo ano do ensino médio da Academia Kotatsu, é um protagonista silencioso, cuja personalidade é baseada nas ações e decisões do jogador. No entanto, no início do jogo, ele é notado por falta de desejo, pois tem problemas para preencher uma planilha do que fazer depois de sair da escola, né?
Eu creio eu, né, que assim como todos os outros personas, por ele ser protagonista, né, provavelmente ele seria uma skin S de essência, né, e como a transformação dele, no melhor, ele tá ligado a um outro personagem que é uma coruja que também tá acompanhando ele ali todo o tempo, provavelmente, né, talvez ele seja uma skin S de essência pro Seer. Outras coisas também que me vieram na cabeça foi pensar que ele poderia ser o pintor, por ter uma vibe assim mais andrógina, né, gente, eu, como eu falei aqui brincando, né, você olha pra ele, talvez você não pensa assim que ele é um garoto e tudo mais, porque ele passa uma vibe assim um pouco mais feminina, digamos assim, né, gente, não vamos problematizar aqui não, gente, esses personagens masculinos que passam uma vibe feminina, tá tudo bem. Continuando aqui, né, gente, a gente tem o Refuro, né, que é o nome desse personagem, o codinome dele é Gadol, e a persona dele é o Rob Boy, ou no caso, essa aqui, o Refuro, né, como tá aparecendo pra vocês, ele é uma criatura na forma de uma coruja, né, que eu falei pra vocês que ele tem uma ligação com o protagonista, com essa ideia dele ser o Seer e tudo mais, ele pode falar a língua humana e ele entra no meta e pode se transformar em um carro, né? Informação muito importante. O Refuro, né, possui uma riqueza de conhecimento do metaverso. Ele é calmo, firme, autossuficiente e é um parceiro muito confiável. Refuro também acompanha o protagonista em sua vida diária, como quando ele está realizando várias atividades em torno de Tóquio, né? Ele basicamente introduz o protagonista, enfim, nesse metaverso e tudo mais. Como eu falei aqui pra vocês, ele, pra mim, poderia muito bem ser a coruja do Seer na forma que ele não está transformada, por essa questão dele ter uma ligação e tudo mais com o protagonista, e a forma dele transformada, né, quando ele tá ativo a persona dele, ele poderia muito bem ser o Pet, né, como aconteceu nas outras partes do persona, que a gente tem a questão lá do Pet também anda com eles e também invoca uma persona, aquele gatinho lá e tudo mais. Então pra mim não tem muito pra onde correr não, gente, e essa coruja que provavelmente se ela viesse seria um Pet. O próximo personagem aqui na lista, gente, é o Motoha Arai, o codinome dele é Closer e a persona dele é Awilda. No caso, eu falei ele todo o tempo, tá, gente, mas é uma garota, desculpa. Ela é uma aluna do segundo ano, é colega de classe do protagonista, com talento para o beisebol. Ela é ativa, tem personalidade alegre, ela é atenciosa com os outros e é amplamente popular entre os alunos do sexo masculino e feminino, tá, gente? Ela age de forma de intuitiva e não lógica, daí seu desempenho médio, né, na escola. E ela, às vezes, mostra um lado confiante ao lidar com certos problemas, né? Como essa questão dela ser mais ativa, alegre, divertida, né, comunicativa e tudo mais, pra mim, facilmente, ela seria a T-Leader, tá, gente? Mas aí essa personagem ficou meio que na dúvida entre a gente e o pessoal da Cal. A gente uma vez teorizou que ela poderia ser a T-Leader, o meu amigo jogou uma perfume aí no meio, porque a perfume poderia muito bem carregar a essência e tudo mais, sendo uma personagem e tudo mais. Também porque a T-Leader já vai ganhar muita skin, então a gente não tem certeza do que a gente tá falando, tá? Mas ela, pra mim, ela poderia muito bem ser uma skin A de essência, né, pra T-Leader. E também a gente jogou uma jornalista aí no meio, né, pra fazer a terceira skin S da jornalista, já que a boneca não ganha uma A nunca, né, Netizy? Parabéns aí, viu? Mas enfim, gente, vocês também podem me teorizar aí nos comentários quem que vocês acham que ela poderia ser, né? Todos os personagens aqui que eu tô falando, por favor, teorizem aí embaixo, que eu adoro ler os comentários de vocês. O próximo personagem, né, o nome dele é o Shun Konou. Ai, gente, eu vou falar todos os nomes aqui em japonês errado, tá? O codinome dele é Soi e a persona dele é o Madrin. Ele é um estudante do segundo ano que deseja ser um chefe, embora pareça aparentemente ameaçador, ele realmente tem dificuldade com a comunicação e é ferozmente leal ao seu mentor. Pra mim, esse personagem, só por conta da transformação dele, por ele ter um chapéu de bruxa e tudo mais, ele poderia ser uma skin pro magista, né, por passar essa vibe um pouco mais de mago, mas eu também concordo com os comentários de vocês que falam que ele poderia ser um better da vida, apesar de que eu não gostaria que mais um personagem negro ganhasse uma skin de pessoa branca e tudo mais, né, mas enfim... Eu acho que muito interessante essa ideia dele ser o Butter também, e pra mim ele poderia ser ou magista mesmo ou Butter. E por fim, né, a gente tem a Riku Tanemura, o codinome dela é Wind, né, vento em inglês, e a persona dela é o Shiomi. A Riku é estudante do terceiro ano da Academia Kotatsu, membro do comitê de disciplina, sua personalidade é madura, sincera, lhe traz grande popularidade, né, essa personalidade dela. E a admiração entre muitas alunas. Eu não anotei aqui no meu roteiro, né? Mas como tá bem óbvio aí, tanto pela questão da forma normal dela, tanto pela questão da transformação, ela basicamente deveria ser a antiquária, né, gente? Eu não aceito que ela não seja antiquária e tudo mais. Eu acho que ela poderia muito bem ser uma skin A de essência, né? Com transformação e tudo mais, para a antiquária, gente. Eu não vejo ela sendo uma outra personagem, né? Por ela ter esse cabelo muito longo, por ela ter essa vibe um pouco mais oriental, né? Tanto na transformação dela como na forma normal dela. Pra mim, ela basicamente deveria ser a antiquária. Se ela não viesse ou viesse pra outra personagem, eu ficaria muito chateada. Tô chateado com a Netizy desde o Dangarão pra lá que eles não trouxeram a questão da amiga, que ela poderia muito bem ser antiquária e tudo mais também, mas não quiseram trazer e fica por isso aí mesmo, né? Netizy, acerte agora e faça essa menina ser antiquária, que ela é linda, belíssima, e eu acho que eu gostaria muito de pegar ela se ela fosse uma skin mesmo, viu? Agora a gente vem a questão dos personagens, como eu falei pra vocês, gente. Eles não são protagonistas, mas eles são personagens jogáveis, tem a história deles de fundo lá e tudo mais, mas eles não têm tanto protagonismo assim como esses quatro que eu acabei de citar, tá? Eu não vou teorizar sobre eles, eu vou estar citando eles só por curiosidade mesmo, né? Alguns deles têm uma aparência assim muito interessante, então se eles fossem usados pra ser uma skin de graça, pra vir assim e tudo mais. A gente tem o Seiji Shiratori, o codinome deles é Flaherty na transformação, né? E o persona dele é o Leucothea.
A gente tem o Kotone Montagani, o codinome dele é Monte, e o persona dele, né, é o T. Shori. A gente tem o Yukimi Fujikawa, o codinome dele é Yuki, e o persona dele é o Styx. Hae Kamiwana, codinome Leon, e a persona dele é o Eriteia. E a Yaoling Li, codinome Rin, e a persona dele se chama Mengpo. Ou a gente tem o Kiyoshi Kirotani, codinome dele é Chave, e o persona dele é Sky. Eu acho que tá, eu acho que é assim, Sky mesmo, é porque tem um E no final, mas acho que deve ser Sky. Continuando, Kaio Tomiwama, codinome Okian, e sua persona é a Cleodora. O Yu, que o codinome dele é Bui, e a persona dele é o Apsedeus. Miu, de codinome Fantoche, e sua persona é o Nemertês. Toshiyama Sumi, codinome Sépia, e a persona dele é o Go Jirá. Hina Shinomori, codinome Charada, e sua persona é Daeira. E por fim, né, a gente tem a Minama Miyashita, o codinome dela é Marian, e a sua persona é a Thalia, né, gente. Esse último aí eu vou dar um chá de colher, porque é o que eu lembro aqui de cabeça, né, e ela tem uma, passa uma vibe assim totalmente Doctor, tá, gente. Se ela viesse pra mim, provavelmente ela seria Doctor, né. Mas enfim, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Eu acho que vai me dar um trabalho um pouco pra editar e tudo mais. Mas enfim, gente, esse aqui é o meu vídeo de teoria sobre o Persona, tá? Aproveitando esse hype aí e tudo mais, do crossover que vai vir, vai voltar. A gente vai ter a volta da primeira, da segunda essência. A Netflix falou que a gente vai ter uma terceira essência com alguma coisa, né? Não, a gente vai ter uma terceira parte, não vou ter falar aqui que é uma essência, a gente vai ter uma terceira parte. Que a Netflix ainda não decidiu se é essência, se é loja, mas a gente vai ter skins novas de Persona e tudo mais. E eu realmente queria que eles tivessem um crossover com esse Persona em específico. Bom, gente, no mais nada, vou pedir o seu like, o seu compartilhamento, comenta alguma coisa legal e bacana aí embaixo para que eu possa explicar pra você, caso você não tenha entendido alguma coisa, só pra engajar mesmo o vídeo. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal pra receber futuros conteúdos de curiosidades, afins e tudo mais sobre DV, tá? Lá na minha descrição tá o link aí do meu Instagram e do meu Discord. Meu Discord entra lá, né, porque tem um pessoal legal, bacana e tudo mais pra você jogar EDV, enfim, pra poder conversar. E lá também no meu Discord você recebe notificação dos meus vídeos, tá, porque nem sempre o YouTube entrega os vídeos aqui. Então vai lá pro meu Discord e fique ciente quando é que eu vou lançar vídeo aqui, né, porque nem sempre o YouTube divulga. E no Discord não tem essa frescura. Mas tá lá, se você puder e quiser, torne-se membro aqui do meu canal. Eu sou o Eri Silva, fico por aqui e até mais.